Esta abertura com o reconhecimento a dois campeões que surgiram, que são campeões de 2016 e que, como em Viana, queremos sempre homenagear todos. Estes vieram depois de termos a lista fechada, mas estamos aqui hoje para os homenagear e para vos mostrar que, de facto, campeões em Viana do Castelo são sempre campeões. E eu vou passar a chamar o nosso primeiro, Yuri Leitão, e para entregar o Sr. Presidente. Carlos, Sim, muito boa tarde a todos. Muito obrigado também pela vossa presença. As minhas primeiras palavras são para pedir as desculpas aos nossos campeões, mas eles eram tantos campeões que nós, a determinada altura, perdemos um bocado a conta e um deles era, de facto, sendo da minha equipa, eu, quando soube, isto é imperdoável. Bom, fechemos o parênteses dos convites. Gostava, naturalmente, de felicitar os dois campeões e desejar os maiores sucessos e também que, para além da vida desportiva e da vida de atletas, espero também que estes campeões trabalhem na outra vida, também na sua formação, na sua educação, para poder, enfim, a vida de atleta termina alguns no tempo. Uns duram mais tempo, outros têm milhas de duracel, outros não têm. Portanto, mas é importante que combinem o estudo também com a prática desportiva. Portanto, os nossos parabéns e votos de muito sucesso e também os parabéns aos pais que estão aqui, também por apoiarem tanto os vossos filhos. E, naturalmente, também uma palavra a todos os dirigentes desportivos aqui presentes. Uma palavra muito especial ao júri. Ainda ontem tivemos uma reunião, fizemos também um balanço de todo o programa e tivemos, foi, portanto, muito agradável perceber que houve, de facto, uma grande sintonia, que todas as decisões foram por consenso e, naturalmente, pedimos também sugestões para melhorarmos aquilo que são as propostas e até a forma como poderemos encarar no próximo ano, portanto, a nova gala. Uma palavra também de apreço, porque ser júri não é fácil. E ser júri no meio de tanto talento e de tanta qualidade, ainda mais complicado se torna. Portanto, eu pedi uma salva de palmas para o júri, caso que o júri tivesse. Naturalmente, uma palavra também aos nossos atletas, portanto, esta exposição é para eles. Aquilo que nós quisemos com esta gala foi, de certa forma, valorizar o seu trabalho, o seu talento, mas também através deles e através da expressão que tivemos na nossa gala foi também de dar a conhecer o que se faz de bom no nosso concelho ao nível do desporto. E foi naturalmente, se calhar para muitos, uma surpresa vermos que tínhamos uma grande variedade de práticas desportivas e que tínhamos talentos em muitas dessas práticas desportivas e talentos que se revelam mesmo alguns a nível nacional e outros até a nível internacional. Naturalmente que isto não surge por acaso, surge porque há associações, porque há clubes, porque há dirigentes, porque há técnicos, porque há pais também a acompanhar, porque há patrocinadores, e nós esquecemos às vezes deles, porque há patrocinadores, e depois há algumas entidades que também apoiam. E a Câmara, naturalmente, que se inclui, não furtamos a isso. E temos feito também, penso, com o nosso trabalho. E penso que é justo também reconhecer o esforço que o município tem feito, não só, digamos, na construção ou na reabilitação de infraestruturas,
mas também no apoio à prática desportiva, porque entendemos, e isto é um princípio que temos, entendemos que esta formação é uma formação da qual nós não choramos o dinheiro, porque estamos a trabalhar para a prevenção, estamos a trabalhar para uma formação integral e, acima de tudo, estamos a trabalhar para o bem-estar e para a qualidade de vida dos nossos concidadãos. E por isso temos aqui alguns desafios conjuntos e aquilo que nós esperamos é poder continuar a contar com a colaboração de todos estes agentes e de alguns agentes que para nós também são muito especiais, que são os agrupamentos de escolas e as escolas superiores. Muitos dos projetos que hoje estão em desenvolvimento no nosso concelho deve-se também à grande adesão, à colaboração, à abertura, ao espírito de grande colaboração que temos tido por parte dos agrupamentos, e estou certo que é um processo que vai em crescendo. E também temos tido, e está aqui também o professor Paulo, que é o diretor da Escola de Desporto e Lazer do IPVC, também temos vindo a fazer parcerias com a Escola Superior, no sentido também de haver alguma investigação, de haver projetos, seminários, como já tem acontecido, para podermos também acrescentar mais valor, aprendermos mais. E, portanto, também o nosso muito obrigado, portanto, a toda a comunidade educativa que tem também apoiado, tanto o município e, através do município, também os seus atletas e os seus dirigentes. Mas hoje a palavra, hoje o dia é dos nossos atletas. Eu acho que as fotografias estão muito bonitas. Não sei se eles agora vão ter que escolher aqui quais são os que ficam, quais são os mais fotogénicos, que se calhar para agora podemos criar uma rúbrica do mais fotogénico, portanto, nas fotografias. Mas acho que estão muito bem. Portanto, os meus parabéns e até para o ano, se cá estivermos, naturalmente. Sinta guiada pelo nosso fotógrafo tratista Arménio Belo, que fotografou, como vocês veem, a maioria dos nossos campeões, e também dizer-vos que todo este material e, sobretudo, as fotografias da gala estão no site, no domínio Gala do Desporto, galadodesportoviana.com. Podem depois em casa ver, verificar, imprimir, tocar e divulgar. Dou assim início à visita guiada. Com certeza.